don't walk. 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 Fala, Vê. Como andam as coisas? Tá respirando? Espero que sim, porque tem um trampo pra você. Você vai ter que roubar uma gravação de uma iniciação da Maelstrom. Se for do teu interesse, olha o resumo. Sai daí! Onde apareceu, merdinha? Acabou vindo pra cá e acabou levando uma bala no meio da rua.
Aparece logo. Eu sei que você tá aqui. Ele acabou vindo pra cá.
pronto ou não, lá vou eu. Uma hora ou outra, tu dança. Passantes vão usar a atenção a uma falha de conectividade em Pacífico. Armas de fogo. Grande para parte proteção do distrito foi isolado. As escolas mundo, e os hospitais foram fechados. Eu sei que você está aqui. Locais e sistemas de comunicação. O distrito. A polícia do mundo projetado como um oásis de luxo tornou-se um bastião de gangues violentas e tráfico de drogas. A Cangital demonstrou interesse em comprar a propriedade de Pacífico. Onde apareceu, mentira? Logística. A administração da cidade considera abertamente vender eurodólar. Se a eu sei que você tá aqui. A última notícia de hoje não é boa para os agentes logísticos. A vai subir para 1.000 eurodólares para cada cão ao mês. E a meta para os animais não registrados vai subir para 4 minutos. Tenha um bom dia. Ah, filha da puta, tá na escada. Tô indo te pegar, Valéria. Já era, escutou? Apareceu, merdinha! Jovem de 26.
Possíveis atrasos na linha M2 do metrô. A estação Arroio foi completamente evacuada, pois o sistema de alerta detectou uma enorme colônia de ratos em um dos túneis. O controle de pragas foi acionado para exterminar a infestação, mas a autoridade do transporte de Night City afirma que a estação permanecerá fechada até a segunda ordem. Consegui os dados. Obrigada, V. Serviço encerrado. What?
Oi, Juri. Como tu tá? Na merda. Mas me liguei numa coisa. Tu tem que tirar um tempo pra lamentar, Juri. Sentir todas as fases do luto. Deixar elas rolarem. Choque, raiva, depressão. Diria que tô com raiva. Vou ficar aqui um pouco também. Posso trabalhar com raiva. Gente, meu rei é muito psicólogo, gente. Nossa senhora. Então no que tu pensou? No conto das Mox, o bar da Lizzie, costumava ser um bordel. Os garras de tigre mataram uma menina. Daí as pessoas sujaram as mãos e... É nosso agora. A Cloud poderia passar pela mesma transformação. Pensou nisso tudo direito, Juri? Com calma? Não pensei em nada, na verdade. Tudo o que eu sei é que as Mox não resolveram a vida sentadas na porra da cadeira sem fazer nada. Fez as Mox aceitarem assumir a Clouds? Não, tô tentando chegar em você. Sei de alguém na Clouds que cola com a gente. Tu vai ajudar? Tá, tô dentro. Arrasou! Tá, então, qual é o plano? Primeiro, a gente tem que falar com a Maiko Maeda. Se ela não falar com a gente, aí a gente vai ter que se virar bonito. Maiko Maeda? Quem é essa? Ela é a manda-chuva da Clouds. Nos bastidores, é claro. O que ela faz oficialmente? Ela é uma boneca. Então não é ninguém. E a Maiko vai querer se juntar aos bons? Se eu tivesse essa certeza, eu teria ligado pra ela. E não estaria falando com você agora. Reformulando. Tem chance dela acabar com a nossa raça e jogar a gente do último andar da Mega Torre? Claro, pô. Acho que pra mim já serve. Quão bem tu conhece essa Maiko? Bastante. Quando vamos fazer isso? De manhã a Cloud está fechada. Ninguém passa por lá nesse horário. Cedo quanto? Antes das 8. Eu vou esperar na entrada... Não, esquece. Na varanda em cima da Cloud. É só entrar de fininho. Ninguém precisa saber que a gente está lá. Na varanda. Beleza. Chamando todas as unidades de Night City. Recebemos denúncias de suspeita de crime organizado na rua Richmond. As informações sugerem que os membros da gangue Maelstrom... Don't walk. Eles são liderados por Tom Ayer, Hugo e Mir, um assassino em série conhecido. As autoridades de Night City ofereceram uma recompensa para quem neutralizar a ameaça do grupo. Cadê esse ratinho? Localizando o suspeito.
drones em um local visível. Unhas e fazer você comer! Porra! Que bosta!
E agora é uma boa hora pra você? Olá! Só tem roupa feia. E agora é uma boa hora pra você?
conversar rapidinho. O quê? O que foi dessa vez? O cano que estourou lá no... In a city tingling with desire, he'll do anything to scratch every... Watson Hall, new episodes every Wednesday. Calma aí. Se tu pega uma boneca inflável e mete em todos os buracos, é traição, infidelidade. Qual é a diferença de meter uma raba numa casa de bonecas? Porque a raba é de carne, não de latex. É tão difícil de entender? Carne? Tá bom. Sem nenhum sentimento nem consciência. O troço tá vazio. Que nem o látex, na real. É só masturbação. Só que mais sofisticada. Só isso. Eita porra! Faz todo sentido isso aí. A violência continua. Oi, Vê. Obrigada por vir. Falar com a Maiko é como jogar um xadrez 3D. Não deixe ela te enganar. Alguns detalhes sobre ela seriam bem úteis pra quando eu falar com ela, né? Deixa que eu falo tudo. Então, no caso, tô aqui pra te proteger, né? Nunca disse isso. Só conheço ela melhor. Como vai fazer ela vir pro teu lado? Contando a verdade sobre a Evelyn. O que aconteceu e por quê. Será que vai adiantar? Não. Eu vou mandar o Sivirovski. Tu tá uma pilha de nervos.
Minha vontade é de matar esses malditos com as minhas próprias mãos. É, pode-se dizer que eu tô um pouco nervosa. Tô pronto. Vambora. Peraí, eu abro. Um bloqueio desses? É impossível de decifrar de primeira. Sabe como contornar o sistema deles? Acho que não. Eles atualizaram desde que eu saí de lá. Parece que eu tava certa. Deu nem pro cheiro. Vem comigo. Júri Alvarez. Até diria que é bom te ver, mas eu não gosto de mentir. Ai, também nunca gostei de festa surpresa. Tu sabe bem. É, acho que até sei o porquê. Pensei que tu tava na merda depois de se juntar às Mox. Tu consegue se rebaixar cada vez mais, hein? Conviver com uma pessoa que é tão ingrata. Sim, Vê. Você mesmo. Acho que eu deixei uma impressão e tanto. É. Te visitei uma vez e tu lembra de mim assim? Dentre outras coisas, meu trabalho é lembrar de clientes desagradáveis. Normalmente, eu até teria que lidar com eles também. E agora? Como fica a tua situação? Vim pra Clouds atrás de informação. E consegui. Enquanto isso, fiz o possível pra ninguém no caminho acabar num saco preto. Valeu. Mas então, do que você tá atrás, afinal? Vai assediar outra boneca por aí? A Júri tem uma proposta sobre a Clouds. Quer voltar? Feito. Sempre valorizei suas habilidades, você sabe. Só não sei por que perder esse tempo aqui também. Para de tratar as bonecas que nem lixo e eu considero. Mas primeiro, a Claudius tem que ser tirada dos garras de tigre. Tá, olha, é claro que o que houve com a Eve foi traumático. Hã? Tinha certeza que tu não sabia? Ela tava pedindo um final triste. Só fiquei surpresa de ter demorado tanto. A gente tem que fazer alguma coisa, ou geral vai acabar igual a Eve. O cara de pau estuprou ela inconsciente, depois vendeu ela como lixo. Caralho! Aff, você sempre foi meio frágil. Olha, já que tu parece mais razoável, pode me explicar o que tá rolando? A ideia da Júri pode funcionar. Pensa bem. Ora, ora, Júri. Tô vendo que tu achou um fiel escudeiro. Faz ideia do que o cara de pau fez com a Evelyn quando ela tava atrás de ajuda? Vai ficar sentada sem fazer nada? Os chefes dos Garras de Tigre mandam aqui. Sabe o que eu sou pra eles? Patina. O mesmo que o problema de vocês é pra mim. Totalmente insignificante. Tu não questiona o porquê de ainda trabalhar aqui? Vou fingir que vocês não estão nem aqui. Pelos velhos tempos, Júri. Em alguns momentos, a segurança vai saber que vocês estão aqui. Vocês têm duas opções. Sair por onde entraram ou serem expulsos. Isso não é uma ameaça ou uma figura de linguagem. Só um alerta amigável. Chega disso. Tô vazando. É isso aí. E pra tu não achar que eu tô te negando completamente, o Forrest vai chegar no andar de manutenção em alguns minutos. Sozinho. Você escolheu o lado errado, Michael. Eu que vou julgar isso aí.
O inimigo aqui não sou eu. E eu não pedi a sua opinião. Au! Isso foi agradável. Ela só ignorou a gente. Parece que ela tem uma atraçãozinha pela Judy. Sabe o que eu acho? Ela tá assustada. Ela tem muito que perder se amarelar. Tudo, na real. Então ela vai deixar tudo rolar normalmente. História? Tem tempo, sim. Tava me sentindo sozinha. Tipo todo mundo em Night City. Ela era diferente antes. E eu também. Não posso confiar em gente que vê tudo como manipulação. Ali, entre dar um tapinha nas suas costas como amigo e cravar uma faca como inimigo, é muito pequena. Eu sei, tamo junto. Eu... Bom, tinha uma baita queda por ela. Eu vi mó tempo pra ver quem ela realmente era. Ainda assim, sincero ou não, a gente precisa dela. Quer saber? Dava pra ter dado um mergulho hoje de manhã. Uma descontraída cairia muito bem. Pra mim e pra tu, na real. Na verdade, não seria uma descontraída. Tô com umas ideias na cabeça, mas ainda não cheguei a nenhuma conclusão. É, você, uma cadeira de praia e um Mai Tai com guarda-chuva, acho difícil de imaginar. Não, eu numa cadeira de praia pensando na vida? Prefiro evitar isso agora. Quer fazer? Quero que alguém descarregue um pente na cara dele pra estragar o velório. Alguém? Tá. Eu quero que tu faça isso. Certeza que ele vai estar lá? Tu conheceu a Mai. Se aquele otário ainda trabalha aqui, é porque segue as ordens dela direitinho. Essas foram as notícias do mundo. Obrigada por assistir ao N54 News. Não tem uma pitada de compaixão com aquele fudido. Então, a gente vai lá? Pra caralho. Vamos acabar com ele. Ele vai pegar o elevador. É mais rápido. Andar de manutenção. Você sabe o que é pior do que Corp? Ficar apagando de Corp. Você diz a Maiko. Essa aí é uma peça mesmo. Mas eu vou até dar crédito. Ela tá certíssima sobre sua chance de sucesso. Thank you.
caralho vocês estão fazendo aqui? Cadê a Maiko? Por que ela me chamaria pra essa bosta? A Evelyn morreu. Você veio aqui só pra me falar isso? Que gracinha, você vai lembrar de mim. Aqui, vai acender uma velinha. A Evelyn precisou de ajuda e tu estuprou ela. Deveria ter quebrado o pescoço dela. Pendurado igual um lustre até apodrecer. Em vez disso, levei ela para um medicânico. A gente combinou uma troquinha. Ela deveria me agradecer, assim como você também. Aqui minha forma de agradecimento. Cuidado, ele sofreu alguma coisa. O aterro de mais de 40 quilômetros quadrados é um dos maiores do mundo e abriga lixo tóxico e também rio. Vai para Virginia. Eu pensei que Manchester, dizendo que seu livro mais recente, A Sombra da Consciência, é um tesouro para esta geração. Aperta o térreo. Preciso meter o pé desse lugar logo. Criada pela Raven Michael. Já que você não gostou, filha, eu vou voltar ao centro e mudar minha decisão. Realmente, só não ficou errado que você lembrou. Pra caralho. Vamos acabar com ele. Ele vai pegar o elevador. É mais rápido. Andar de manutenção. Esclerose múltipla. Esclerose múltipla é uma das poucas doenças que não se curam com a substituição dos tecidos. Você sabe que é pior do que CORP. Ficar pagando de CORP. Você diz a Maiko. Essa aí é uma peça mesmo. Mas eu vou até dar crédito. Ela tá certíssima sobre a sua chance de sucesso. Tratamento inovador. O térreo pode curar. Vai deixar o cara de pau fugir? Por que tu deixou ele ir? Às vezes, eu não consigo te entender, entra hoje, na segunda semana. O aterro de mais de 40 quilômetros quadrados... Legítima defesa é uma coisa. Quando alguém te cerca num canto, a natureza toma lugar. Sobrevivência. Mas matar sangue frio... Aí são outros 500. Tá, eu entendo. Aqueles bosta lá da cidade não mandaram ninguém pra consertar. Nessas suas palavras, tá vendo com quem tá falando? Por favor, do que precisa? Bom, a gente precisa dar um jeito no campo. Isso já é certo. Talvez alguma coisa pra dar um jeito. A árvore ficou tudo. Beleza, eu tem que voltar pra Maiko com algo de verdade. Apelar pro senso de justiça dela não foi o suficiente? Ai, a Maiko só trabalha com detalhes. Por um minuto, pensei que tu ia desistir de vez. Vê, eu passo dias editando o ND num porão.
tem noção da chance de alguém aparecer lá pra meter uma azeitona no meu coco? Mínima. Que nem a empatia da Maiko. Diferente de tu, eu não me coloco em risco. Mas isso não acabou. Ainda não. Sabe, também gosto dos detalhes. Aham, então é isso que importa. Com quantos tu vai acabar? Quanta munição vai usar? Quanta grana tu vai ganhar? Nem todo mundo pode viver com arte e sonhos de liberdade. Às vezes, tu tem que lidar com a sujeira. Então, e agora? Deixa eu pensar. A gente precisa de ajuda, é claro. Eu vou falar com as bonecas. Te ligo quando tiver alguma coisa. Até mais tarde, Vê. Obrigadão. Thank you.